Então, quarto lugar, já estamos um bocadinho. Não digas que não. Estás em quarto já. Estou em quarto? É. O que é que achaste agora desta última mão? Que eu ainda não tive tempo de pôr lá porque acho vim logo para aqui fazer o vídeo. O skate faz um set de 8 no Rio. Pá, aposta um corvel, mas o 8 é 8 de copas, fica 6, 7 e 8 de copas. Ou seja, completa um possível draw. Yeah, mas ele aposta e o gajo resolve para 1 milhão. Ele acaba por fazer um crane call mesmo, porque o gajo tem flecha, não tem mesmo nada. E não tinha mesmo nada, né? Ele só bate, a mão dele acaba por ser um bluff catch. Mas, e então, como é que estás a ver as coisas? Do lado de dentro? Não está fácil. Já chovei light ou a raise a livre. Quão light? É? Quão light? Valete 7. Tive que chamar valete 7 a raise do gajo de Taiwan. Pá. Ou roxo ao chão, não é? Yeah, tipo, ele está ali, a arranjar muita coisa. Ele precisa de fichas. Tem que gostar. É uma jogada arriscada, mas deu. Ok. Então, descansa lá um bocadinho e já... Vê-se os shorts, vão à vida. Pois é, isso é o que eu estou a dizer. Pá, as fichas têm chegado lá ao meio, não é? Shorts, yeah, agora com 3 mas shorts, não sim. Chegam ao meio, mas depois não vão para o sítio que nós queremos, não é? Agora o Eastgate agora está carregado. Pode ser um problema. Ou pode ser bom. Mas ele não é? Também está à tua direita. Assim, ele também não está a meter assim grande impressão para ele. Mas ele já tinha fichas, agora tem mais um bocado. Mas... Vou continuar a jogar normal. Mas tens noção que o Eastgate e o americano até agora estavam a ser os fotógrafos da mesa, não é? Um bocadinho. Não sei, não é toda a gente a jogar para as mesmas mãos. Se calhar fora da outra ideia, não é? Aí tem ali aquele Dominic, acho eu. O inglês. Que parece ser o gajo mais weak da mesa, parece que folda bastante. Se calhar rezar mais no blind dele, mas agora também não posso rezar, os blinds vão para 100 mil. Eu não posso rezar porque os gajos têm tipo 800, 900. Ou seja, eles vão encostar muito fácil. O asiático, não é? já só tem 900 mil. E eles e depois não posso foldar qual pode que é, por isso não vou poder abrir-me play. Ok, valete 7. Já não vai dar. Isso foi uma jogada diferente, isso já não vai abrir. Foi para fechar a embolação. Chamar por cima do rei. Ok, então, continuação de boa sorte e até já.